Ó, vou mostrar uma coisa. O Caspitec aqui. Ó, eu tô... O quê? Hã? Peraí, ô galera. Eu tava na nona fase. Agora eu tô na 10ª. Aqui não tava 9? Oxi, não tava 9? Oxi, não tava 9 e era pra mudar a textura, eu não entendi não. Eu só vou fazer o vídeo por aqui. Na verdade, eu short, porque esse vídeo é bem curto.